Senhora, meio quilo de pescoço? Hoje é dia. Zé Trigo. Hoje é dia. Hoje é dia. Zé Trigo, sai o pescoço. Você ouviu. Pra que pescoço? Pergunta, o que ela vai fazer com o pescoço? Pergunta pra ele. Zé Trigo, não questiona não, faz isso. O que ela vai fazer com o pescoço, cara? Saco. Patinho. Bem pesado. Zé Tripa. Bem pesado. Ai, meu senhora saco. Aqui. 1,7 kg de patinho. Zé Tripa. Já ouvi, porra. Já ouvi. Não sou surdo, caralho. Hoje tá foda, hein? Porra. Então, você sabe que por uma questão de segurança do trabalho a gente tinha que trabalhar de luva de metal? Segurança do quê, seu Valdeci? Segurança de trabalho, seu Leitão.
A gente fica aqui manejando armas. Isso aqui que a gente maneja são verdadeiras armas. A gente pode matar uma pessoa com isso aqui, seu Leitão. Se eu quiser, seu Leitão, se eu quisesse, eu matava umas 20 pessoas por dia com essa faca aqui. 20, seu Leitão, 20. Se a senhora tá achando o nosso serviço lento, ele não é lento. Ele é minucioso, é diferente. Seu Leitão, escargou. Tem isso não, seu doutor. Isso a gente faz entre quatro paredes na casinha. O dia tá difícil. Dá pra segurar essa fila aí, ô animal? Pô, não dá pra cortar tudo ao mesmo tempo não, cara. Sabe o que é cortar carne de pescoço? Sabe o que é cortar carne de pescoço? Você já ouviu falar em otorrinolaringologista que faz aquele negócio que tira aquela cera, aquele tambo de cera? Isso é bom. Agora, cotonete é uma merda. Você usa cotonete? Você só entope, só bota mais cera pra dentro. Essa é foda. Essa é foda. Antrecô é foda. Vou ter que olhar a vaca de novo. Eu nunca cortei um antrecô na minha vida. Rapaz, eu vou ter que olhar a vaca inteira de trás. De frente, de baixo. Onde que é o antrecô da vaca? Eu não sei o que é antrecô. Pode ser? Sim. 4 quilos de contrafilé. 4 quilos? 4 quilos, seus... É, pode ser. 4 quilos. Mas... Zé Tripa, faz o seguinte, corta e não reclama. Você pega essa faca e, ó, toma, corta. Corta você. Não, corta você. Eu não vou cortar, não. Nem eu. Eu fiz curso, mas não vou cortar. Eu já falei. Falou o quê? Parou, já não aguento mais ouvir essa história. Saco, viu? Não aguento mais ouvir essa história com contrafilé. Posso falar uma coisa? Contrafilé não é qualquer um que corta, não. Contrafilé é carne traiçoeira, carne do demo. Qual o problema de cortar contrafilé? Tem um problema. Se o senhor cortar ele a 45 graus na perpendicular da jusante, você mete a faca no gancho, daqui a pouco a faca faz... Desvia e corta o que ela ver pela frente. Tudo. Ela corta até mal-olhado. Ela corta o que via. Ela corta o espírito. Ela corta a sua jugular. Ela corta a sua mente. Ela corta a sua retina e cede a mão no pescoço. Tem aquele açougue na frente da sua casa. Desce correndo agora, vai lá voar. Taca fogo nessa terra, correndo. Não para o mundo. Não dá pra cortar tudo. Os catons chegam ali agora, vou te passar a faca, pô.
essa faca, pô. Ele não é lento. Você mete a faca, não é? Daqui a pouco a faca faz... Desvia. Corta. Ela vira pela frente. Thank you.